Boas malta, bem-vindos a mais um vídeo de Minecraft sobre packs dos torres. Da última vez nós estávamos a tentar fazer o Iron Man e eu estava com dificuldades em fazer o Iron Man, mas aparentemente tenho 12 blocos de Iron algures aqui nos meus chests, que vocês muito mencionaram, e eu sou o otário, pronto, eu sei, eu estou aqui, 12 blocos de Iron, pronto. Penso que sejam só estes os blocos que eu... Exatamente, ok. Ora bem, para eu fazer o Iron Man, já não me lembro, preciso disto, high-tech coisa, preciso de Iron Man coisa, pronto, ok, eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, ok, eu tenho quantos? 24, e eu preciso de quantos? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, ok, pronto, 15, tenho, o que é isto? Rocket, Iron Man Armor Plate, shit, preciso de mais disto. Oh não! Fuck! Se bem que eu tenho, não tenho, posso fazer disto. Não posso. Yeah, acho que sim, acho que tenho suficientes. Portanto, vamos fazer. Uns quantos só. Só uns quantos. Ok, não, peraí. Shush. Exato, só posso. Não, sim. Exato. Só posso fazer 3! Oh man! 3! Ah! Calma, então peraí, deixa-me reunir mais. Preciso de reunir mais quê? Preciso de reunir mais titânio. Provavelmente deve ser titânio só, não? O que é que precisa outra vez? Vibranium, titã... Pois, não, eu tenho mais do que suficiente disso tudo. Olha, ouro, temos só em termos de ouro, temos aqui imenso. Vamos, pombas mais estratégia. Ok, fantástico, ouro temos o suficiente, temos aqui mais, pronto. Só mesmo para ser um exagero do caralho. Precisamos mesmo de titânio, adamantium... Não, está aqui, titânium... Se bem que adamantium também dá jeito, não é? Mas mais titânio, mais titânio. Vamos procurar mesmo. Titan, nope. E aqui, está aqui, sim, exato, assim eu consigo descobrir isto muito mais facilmente, estão a perceber? Aqui não está nada a brilhar, pois não, ok. Pronto, estou a seguir as vossas dicas, que vocês dão, muito rudemente às vezes, mas estou, portanto, fantástico, certo? Ok. Ora bem, 18, fantástico, ou 18, vocês é que sabem como dizem, não é? Vocês é que, bom. Iron Man, ok, preciso fazer isto, portanto agora posso fazer umas... Uou, ok, vamos 12, talvez 15, ok, acho que 15 já deve ser suficiente, digo eu. Porque agora temos que fazer aquela cena dos rockets, não é? Estas cenas, rocket, exatamente, chama-se um rocket, olha que fantástico. Fuck, preciso de gunpowder, oh não, como é que eu vou arranjar gunpowder? Calma, vamos pesquisar, vamos fazer assim, gun, não é assim, gun, não tenho, também não tenho. Também não tenho! Ah, tem aqui. What? Só tenho 3! Por que isto? Oh, gunpowder. Powder. What? A sério que eu não tenho gunpowder? Como é que eu não tenho gunpowder, man? Isto é bem estranho. Ok. Tenho 3 de gunpowder, que não é nada. Deixa eu ver como é que eu arranjo mais gunpowder. Como é que se arranja gunpowder? Fuck, isto não me mostra, pois. Eu sei que não dá para fazer gunpowder, não é? Mas tipo, eu sei que há maneiras mais simples de eu arranjar gunpowder do que andar aí a farmar creepers. Se bem que há uma farm de creepers. Yeah, eu posso fazer uma farm de creepers, eu tenho um spawner de creepers. Não tenho. Yeah, tenho um spawner de creepers, portanto, yeah. Será que isto tem looting? Não. Portanto, tenho que usar a minha espada aqui, exatamente, ok. Vamos ao spawner de crawl. E vamos tirá-lo daqui com a minha coisa, exatamente, com isto. Vamos pô-lo aqui, não, calma, exatamente, assim, aqui, uou, calma, vamos pousá-lo aqui, ok, tem espaço para fazer spawn, certo? Acho que sim, ok, vamos esperar que eles façam spawn, só espero que eles não rebentem com tudo, entretanto, posso usar a minha espada, pronto, com, não é, com looting para matar aqui estas vacas, se bem que eu não sei se o looting funciona assim, desta maneira, que eu acho que, já, não está a funcionar o looting, pois não. Eu acho que não, eu acho que o looting não funciona assim. Eu acho que o looting funciona se não matar um mob num hit, não é? Ah, isso é bem mau, porque tipo, eu vou matá-lo sempre em um hit. Fuck, ok. Anda lá, Creeper, faz spawn, a sério. Creeper, anda cá, Creeper. Anda cá, Creeper. Creeper, faz spawn, pá. Aliás, já, yeah, faz spawn, man. Sério, qualquer... Tens todo o tempo do mundo, está em hard, anda lá, man, sério. Faz spawn, será que se calhar... Eles só fazem de noite, se calhar, ora bem. Então vamos, time, set... Ok, vocês não viram isto, certo? Não viram? Isto o tempo ficou, foi ilegítimo. Não está ali nenhum código. LOL, certo? Não... Olá! Ok, gunpowder fixe, já tenho 5, ok.
Vamos formar aqui um bocadinho de gunpowder e falar das nossas vidas, não é? Que é uma coisa que nós sempre fizemos nas nossas vidas de Minecraft, nos nossos, como quem diz, nos meus. Epá, comigo é isso, pá. São 1h14 da manhã. Eu ultimamente tenho andado assim um bocado mal disposto. Ontem comi umas bifanas que se calhar não me caíram muito bem. E hoje comi 4 hambúrgueres, portanto não devia ter feito isso, se calhar, porque o meu estômago ainda está um bocado frágil, mas não faz mal, mano, mas não faz mal. Se calhar amanhã vou estar pior outra vez, mas é tudo em nome da ciência, no fundo, tudo em nome da ciência. Portanto, já. Ora bem, isto só me está a dar uma grande. Realmente, se calhar eu devia era fazer o seguinte: vamos fazer o seguinte, já, vamos à minha base temporária e vamos encantar uma espada que não mate os creepers logo à primeira, não é? Se calhar é o que eu devia fazer mais, não é? Portanto, eu não tenho aqui nenhuma espada já. Thanks, sim senhor, está aqui bem, ah, fantástico. Ok, vamos usar. É que estupidez. Tenho este inventário, eu tenho mesmo de fazer mais baús, man. Isto, ah, que trabalheira de caraças, tenho que fazer mais baús. Ok, mas eu hei de fazer, não se preocupem. Ok, preciso de knockback, looting 3, aliás. Portanto, enchant e posso também reparar já agora. Ah, deixa-me pôr sharpness, porque não? O máximo de sharpness que eu conseguir. 4? Fuck! Calma. Ok, 4, pode ser 4, ok, enchante, pumba, já está. Sharpness 4, looting 3, só mesmo porque Sharpness 4, tenho certeza que não os vai matar logo à primeira, certo? Certo? Oh não, será que, oh, não. Será que eu estraguei a minha espada, feito otário? Fuck, eu não devia ter feito isso, bem não. É que eu sei que vai demorar, eu acho que não os mata logo, certo? Vamos experimentar. Vamos experimentar. Ei, creepers, façam spawn, a sério, vamos. Peraí, estes aqui têm os mesmos. Não, não têm. Fuck! Oh não, isto mata-os em um anito também. Caraças, man. Peraí, será que mata mesmo? Vamos experimentar. Shit! Oh man, a sério que eu fui. Não faz mal. Foda-se. O que é que eu vou usar? Vamos puxar-nos aqui, lololol. E agora não tenho níveis nenhuns. Puta de espada. Ok, não faz mal, não faz mal. Vamos fazer o seguinte. Porquê, man? Porquê que eu só faço. Ah, pai, não percebo. Vamos fazer outra espada. Assim. E. Vamos. Vou guardar estas porcarias todas que eu tenho. Tipo, estão a ter mesmo muita nojo agora. Isto. Ah, não, Gunpowder eu preciso. Sendo que eu preciso de algumas coisas que estão aqui, pá. O problema é esse, mas whatever. E vamos fazer isto. Vocês já provavelmente já sabem o que é que eu vou fazer agora. Porque não seria a primeira vez. Ora bem, Doom. Porque eu sei que ele dá-nos bué XP, percebem? E é por isso. What? Então, não consigo fazer. Ah, porque isto provavelmente depois é de unlimited. Ok, não faz mal. Pronto, assim já vai dar. Assim já deve dar. Sim, pumas. Um do. Se calhar devíamos fazer tipo. Não, não consigo, não fazem stack, então esquece. Que eu não quero ter coisas aqui a ocupar muito espaço, que estas coisas ocupam bastante espaço. Ok. Pronto, vamos então fazer spawn de outro Doomsday e vamos matá-lo. Não pelos itens, mas pela XP. Tá calado. Anda cá, não, anda cá. Não, estás a abusar muito tu, para o meu gosto, percebes? Sabes o que é que tu estás a fazer? Estás a abusar muito para o meu gosto. Doomsday, olha para mim. Olha para mim, olha-me nos olhos. Olha-me nos olhos e diz-me se não estás a abusar mesmo muito, hein? Estás aí com regeneration feito otário, a ver se eu não te tiro bué da vida. Por acaso não estou a tirar vida nenhuma, porque ele está com regeneration e aquilo parece ser resistance a qualquer coisa. Mas a qualquer momento acaba. Au! Ok, por favor, morre a sério, a sério, morre a sério. Ah, tenho que fazer tipo. Au! Para! Porque é que tu às vezes ficas parado e outras vezes andas por todos. Oh man, está a ser ridículo. Está a ser ridículo. Está a ser ridículo. Anda cá, morre, morre. É isso, fica parado, é isso que eu quero. Anda lá, acaba. Acaba. Au! A sério, vamos parar de ser ridículos. Vamos parar de ser ridículos. Dá-me toda a tua XP, por favor. Yes, vão acabar os buffs dele. Ok, calma. Yes, ok, acabou. Yeah, agora estás feito. Olha isso. Olha, ih, a diferença, meu. Agora tiro tipo 200 e tal, 161, 162. 160. Ok, porque é que não estou a tirar 200 e tal agora? És capaz de me dizer Minecraft? Ah, agora tirei 200 e tal. Quando ele mata. Olha, agora tirei outra vez. Ok, estás quase, estás morto, man. Estás. Mais vale morrer já. Não é? Mas pronto, ok, não quiseres morrer. Yes! 57 níveis! Isto é muito bom. Calma, que eu não apanhei tudo. Que dá-me sempre jeito a. Portanto, posso. Não, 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 não. Isto, não interessa. Ok. Vamos guardar o resto das coisas, não é? Eu tenho mesmo de começar a organizar estas porcarias todas, mas tipo. Ah! Não, não, isto eu preciso. Isto é que eu já não preciso. Ok. Sim, exatamente. Ok.
Ok. O Impact Beam também não preciso mesmo muito. Posso pôr já a fornalhar estes bifes todos, porque pronto, eu vou precisar de bifes e vou. E vamos agora encantar esta espada com Sharpness e fazemos isso agora no próximo episódio. É o que queríamos fazer há um bocadinho. Não é Sharpness, é Looting. Só Looting. Só Looting. Pronto, ok. Só Looting. Pronto, vamos então aqui ao spawner de Creepers para começar já no próximo episódio aqui, porque eu vou gravar agora os dois seeds. Porque eu sou assim, ganda BDS. Mas obrigado por terem visto este vídeo. Não se esqueçam de deixar como like e subscribe. Eu vou pôr aqui um bocadinho longe só porque eles vão me matarem. E vejo no próximo vídeo, malta. Mais uma vez, obrigado. Eu não sei se agradeci, eu acho que sim. Mas mesmo assim, obrigado outra vez por terem visto este vídeo. Significa muito. Deixem like, porque likes dão dinheiro, obviamente. 50 € por like, toda a gente sabe. E vejo no próximo vídeo agora a sério. Tchau.